Tá, rapaz, eu falei pra Lu pra ela não demorar, que eu queria ir no mercado com ela hoje. Jean! Fale! Tu não sabe! O que tu fez? Fui pagar a menina e olha o que ela está vendendo. É isso? Cápsula palito! Ela disse que nem um dia eu fico com a cinturinha, ó, perde 10 quilos, ela esteve junto perdendo 15 quilos um dia. Isso é mentira. Mentira o quê, rapaz? Oxe, se eu compro essa mulher faz tempo. Olha, eu vou tomar agora que eu quero ficar bem magrinha. Você é a mata. Eu vou tomar. Não demora não, eu quero ir no mercado. Ô, Lu, tu já tomou? Acabei de engolir. Não confio nisso não, isso é mentira. Não tem como perder um quilo não, Lu, um dia não. Oxi, claro que tem. Ela disse que vendeu todos, só faltou esse. Eu tive sorte. Quando chegar na hora, só tinha esse. Bora logo. Se fosse eu, não confiava. Olha, eu já tô me sentindo magra. Já tô me sentindo magra. Daqui pra mais tarde, eu quero só ver o resultado. Eu também. Oi. Ai, uma dorzinha de barriga. De barriga? Ah, eita. O que foi? Fedor, viu? Fedor o quê? Eu nem tá fedendo. Ave Maria. Bora, mano. Vamos. Ai, Jean. O que foi? Ai, a dor tá forte. Tô. Eu vou cagar nas calças. Não, tu é doida. E agora? Eu vou fazer aqui. Não, tem muita gente. Eu vou cagar. Olha aí. Ai. Tem ninguém vendo não. Ai, adianta. Ai, que dor de barriga. Ui, tomara que passe. Já sei o que é isso aí, viu? Ai, Jean. Oi. Tô com vontade de cagar de novo. Não, isso aqui é uma praça, amor. Não, não, sai daqui. Eu vou... Ah, Maria, Lua. Ai. Tem ninguém vindo não, Lua. Vai. Olha aí, Jean. Ai, tomara que eu não dê vontade. Foi teu remédio, viu? Que remédio? Vou jogar fora. Foi não, bora. Ai, Jean. Ei. Tá dando vontade de novo. Aqui não. E agora eu faço ali, a onda. Ali. Eita. Misericórdia, Lua. Eu vou jogar esse remédio fora. Foi ele. Pode. Foi o remédio. Ai, que dor. Vai acabar voando, vai virar palito não. Misericórdia. Vambora. Toma. Eu vou chegar em casa já. Bora, ligeiro. Vai na frente, vai.